inscrito na área, não se esquecer de se inscrever no canal, ativar o sininho aí, pra dar força no canal, porque o canal tá crescendo, também muitas pessoas estão aprendendo aí como trabalhar, beleza? Thank you.
Thank you.
aí o Cerezão, hein? Grupo Além de Norte. Mandando uma louça a Cristal e a Natália, hein? Esse é o Cristalão de João Bernardo, então, DJ. O Araponguinho, hein? Seleção do Touga, né? Galera de Cristalina aí, consigo só as melhores no estado de Goiás. E a galera de Itabaiana, então. Um abraço, rapaziada de Itabaiana aí. Representa o Sergipe, DJ. Um abraço, meu Iro e o Zimba, né? Galera de Itabaiana aí. Não, eu quero botar pra gravar aqui, ô Júnior. Aqui é o Júnior na Bahia. E o Brasil que eu quero é que todo dono do serviço saiba operar reto pra poder dar descanso ao operador. Esse é o Brasil que eu quero, hein? Prenda Salvadão, hein? Só alegria. Pelo menos pelo jeito hoje eu tô de folga. Deixa rolar o bode.
Rodô. Manda um beijo pra patrão, hein, patrão! Chuva, viu, papai? Você tá entendendo não, viu? E foi chuva que demandou. Foi chuva, foi água com força. Forte abraço aí, viu, a todos meus irmãos aí do...
Tô vendo.